Oi, gente, bom dia, meu povo, bom dia. Agora já são as 10h30 da manhã. Tô aqui na casa da minha mãe, gente, e olha que bênção, pessoal. Depois de uma semana toda de sol muito quente, calor, chuva pra nós, olha que maravilha. Eu vim desde ontem pra cá, pessoal, e eu tava decidida a não gravar vídeo esse final de semana aqui, que eu tô aqui ajeitando as coisas. Eu já varri esse quintal inteiro, gente, ó. Já varri o quintal. Já arrumei tudinho lá com vizinha, dei faxina nos banheiros. Aí, tava assim, pensando que eu não ia nem conseguir gravar nada hoje, porque eu dediquei mais pra ajudar ela a fazer as coisas aí. Daí, como eu sou muito apaixonada pela chuva, vi a chuva cair, falei, não, tem que mostrar, né? Vocês tinham perguntado muito se aqui também tava chovendo, e aqui tinha chovido muito pouquinho essa chuva que deu lá em casa, né? Mas graças a Deus, olha aí, gente, que chuvinha boa! E tá friazinha, essa noite já foi mais fresco também. Praia de Flamboyant, ó, terminando de cair as folhas, as flores, né? Da outra vez que eu vim tava bem vermelhinho. Olha que maravilha de chuva, pessoal. E aqui eles tinham plantado a semente essa semana no pó, né? Olha que bênção agora a chuvinha pra poder nascer a semente. Eita maravilha, glória a Deus, né? Ó, o gado todo feliz, ó. Eles gostam de sair andando na chuva, né? Ver que tava quente, pra eles isso aí é um refrigério. Coisa boa, né, gente? Aí, gente, eu cheguei ontem aqui, já tava de noite, né? E seu Antônio não tava passando muito bem, tava desanimado. Essa semana ele tá dando umas crises, ele tem problema respiratório. Essa semana ele tava dando meio que umas crises, assim, sabe? Ele tava muito saudável, não tava muito legal, achei desanimadinho ontem. Falei assim, ah, não vou nem gravar nada, sabe? Porque eu vi que ele não tava muito bem, mas hoje, caindo água aqui em mim, ó. Mas hoje, graças a Deus, ele amanheceu mais animadinho, né? Tava ali assistindo a missa agora. Minha mãe já tá fazendo o almoço, porque agora já tá dando quase 11, eu acho. E eu falei, não, tem que iniciar aqui um vídeo, né? Nem que eu, porque eu gravo só um pouquinho aqui, depois deixo pra gravar o resto lá em casa. Mas, nossa, não podia deixar de mostrar pra vocês essa chuvinha abençoada, né? Eita, glória a Deus, como a gente fica feliz, né, pessoal? Eu não, né? Todos nós aqui do sertão amamos uma chuva, amamos de verdade. Olha aí, já está sendo enxurrada forte, viu? Muita manga madura caindo agora, olha aí. Tempo de manga, né, gente? Jaca também. As bananeiras, gente, olha, tava quase tudo morta de sede. Olha aí, vocês veem como é que tá feia? Com essas chuvas agora vai sair muitos brotos, né? Aquele dia que eu vim, vocês lembram que eu joguei sementinha pra minha mãe? Ela falou que chegou a nascer e morreu com o sol quente demais. Ela semeou de novo, ó. Tá nascendo ali. E é isso, gente. Só bênção mesmo. Ó, chuva grossa. A chuvinha passou, gente, mas deu uma chuvona boa, viu? Graças a Deus, vocês viram, né? Bastante enxurrada. Tá bom demais. E por aqui, ó, já tem um fogão de lenha aceso. Bom dia, gente. Bom dia. Tudo bem, seu Antônio? Tudo bem. Como é que tá hoje? Tá melhor? Hoje mais animado, né? Graças a Deus, né? Ontem eu passei aborrecido assim, mas hoje eu não sinto mais alegre. Ainda mais que a chuva... Aí quando a chuvinha cai, alegra mais a gente, né? Começou a cair no sertão. Oh. Alegre a natureza, né? Graças a Deus. Já pode plantar, o né? Alegre a natureza, a chuva do sertão. Glória a Deus. Saúde, tô bom, porque fizeram dessa idade que os outros estão andando. Já é forte, benção. Né? É. Tem dia que eu sinto uma alergia, porque tem uma alergia muito, muito brava. Alergia, se eu falo assim, é de tosse? Sim. É alergia na pele ou é tosse mesmo? Tosse é, seca? É, alergia minha é na pele e na garganta. Que cria aquele cigarro na garganta. Aquele giro ar que você vai respirando. E o clima é muito seco também? Parece que atrapalha. Muito seco, muita poluição, né? Mas pelos médicos têm falado, os exames que eu tenho feito, os médicos dizem que a única coisa que eu tenho é alergia. As outras coisas tá tudo normal, né? É, porque a pessoa da idade minha, 92 anos, e o médico disse, os exames não deu nada além da alergia. Pode dizer que é muito feliz, né? Graças a Deus. Graças a Deus.
pulmão bom, coração bom, sangue bom. Uhum. Não tem colesterol, nem diabetes, essas coisas, né? Não tem o diabetes. Eu posso dizer que sou são. Agora, a alergia é um mal que castiga muita gente, né? É. Não, castiga muito, né? Dá uma reação forte. Se você atacar assim à noite, você não consegue dormir. É sempre assim, ataca, mas os remédios estão controlando, né? Tá usando os remédios direitinho, né? Estou tomando. Na hora que eu vou dormir, falta um remédio, porque eu não estou bom, não vou tomar tal remédio. Eu não tomo. Pois de noite, eu começo a sentir, é preciso levantar e tomar, né? É. Para equilibrar. Agora o sono é bom, que os remédios... Dorme bem, come bem, né? Tá se alimentando também. É, os remédios também é bom para dormir. Tudo dorme bem. Passa a noite, dorme de uma besteira. Uhum. Eu não posso, não tenho o que falar da sua filha, né? É. E a senhora, mãe, como é que tá? Tô bem, graças a Deus. Ficou boazinha das vistas? Tá boa. Dá meio das curinhas, assim, mas... Passa logo de novo, né? É. Acho que não ia ficar na cirurgia, porque minha vista já é fraca, né? Há muito tempo. Às vezes alguma coisinha que eu sinto é porque já sentia antes, né? Uhum. Antes de causar a catarata. É. Mas agora vai ficar melhor. A chuvinha caindo, o tempo vai mudar, o ar vai ficar mais respirável. O clima fica mais sadio, né? É, a chuva parece que traz saúde. É tudo, né? E aí vocês já plantaram a rocinha no pó. É, já plantamos um pouco. Ó, você vê que bem você plantou e vai nascer bom. Ainda tem mais planta para fazer. As manivas não plantou ainda não, né? Vai ser uma boa planta, eu acho. Só plantei para mantimento. Agora a maniva, eu também já plantei a maniva. É, agora que vai ficar bom, que já tombou a terra. É, mas a terra está preparadinha, né? É. Segunda-feira a gente já vai plantar. Graças a Deus, vai ser uma boa planta e vai ser uma boa colheita. Não deixei de tocar na colheita, é meu filho que não deixa aí, mas eu mesmo. A gente da minha idade, né, gente? É, tem que descansar agora, já trabalhou muito. Já trabalhei demais. Demais. Já trabalhei fora de limite, né? Com certeza. A gente fala que trabalho acaba com a pessoa, o trabalho conserva a saúde da pessoa. Trabalhar a saúde. Eu mesmo só me sinto bem se eu estiver fazendo as coisas, produzindo. Essa alergia, ninguém tem nada. Mas era uma coisa que eu comecei com alguma coisa alérgica, assim, dava uma coceirinha assim, mas logo passava. E levando assim, não me atacava não, alguma coisa. Depois que eu parei de trabalhar, a alergia atacou. Ah. É. Se eu tivesse trabalhando até hoje... Será que não é uma alergia também assim, emocional? Ué, não, aquilo é do sangue, né? Ah, tá. É, coisa mesmo do sangue, você vê que um dia de criança eu tinha, né? É, deve ser. Então, no tempo que a gente viajava a cavalo, que não existia transporte, eu arriava um cavalo e não tava. E o cavalo, quando ele vai viajando, com 3 quilômetros mais ou menos, ele começa a suar, né? É. Aí ele tem a pessoa, tem um cheiro forte. Para que eu sentia aquele cheiro de suor, eu já andava a espirrar, ia espirrando, e aquela água não tinha saído da minha. Assim. Quando eu chegava, eu desarraiava o cavalo, que saía ali e sarava. Ué, então era alergia do pelo, talvez? É, sarava completamente, né? Mas é para estar no ponto, né? É. Aí depois que eu parei de trabalhar, foi que ela foi atacar, né? E quando ela ataca assim, no dia, que o sol está aberto, quente, eu saio assim no sol, vou numa manga, caminho assim no sol, ela passa, né? É. Você vê que ela quer movimento do corpo, né? Quanto mais o senhor tá fazendo uma coisinha, por isso eu gosto de estar sempre fazendo uma coisinha, né? É, movimentando o corpo. E é bom, né? Pra saúde. É, ruim quando é à noite, que não tem pão de vir, né? É. Agora de dia eu não tem medo, não. Quando ela pula pra estar assim, eu saio pelo sol, ela já coisa, né? Dá uma acalmada, né? É, e por aqui, mamãe, já começou o almoço? O que vai ser aí pra nós hoje? Vem começar daí pra
E adiantando aí, tá cedo ainda, mas tem que começar, né? É. Não, já coloquei o que não tava pra cozinhar. Quem começava, porque feijão tem cozido de ontem. Quem não começava, eu como feijão, né? Ai, que delícia. Uma favinha aí, o que que tem? Franguinho caipira, já temperou? Um franguinho aqui, tá temperado pra colocar. Tá deixando ele marinar aí. Um que delícia, de gente, né? Ó. Temperadinho já. Mas como tem bastante gente pra almoçar, também coloquei aqui uma costela aqui. Pra cozinhar já aqui, ó. Que delícia. Aí sai comidinha boa, que esse tempinho de chuva, um franguinho caipira, né, Tony? Com a chuvinha caindo lá fora. Bastante gente pra comer. Vamos fazer o frango, vai gostar gente também, né? A mesma terra de gado. A mesma natureza, eu sei a mesma também. Tudo fica animado, né? A gente tá preparando, né? Você tem um astral, né? É verdade. Eita, mas gente. Mas preparando mais alguma coisa aí pra... É, quase que eu falei que nem ia gravar, mas falei, não pode, se vir aqui e não gravar, o povo me cobra, porque o povo fica mandando abraço pra vocês direto. É mesmo. Gente, é tanto seguidor que fala, manda abraço pra seu Antônio. Abraço, todo mundo aí também, gente, viu? Pessoal, manda abraço pro seu Antônio, manda abraço pro Dona Telvina. Saber que vocês gostam da gente. Ah. Muito obrigada. Eu agradeço muito também a produção da gente, que tem atenção na gente. É. Condição, né? Então, eu agradeço, muito obrigado pela atenção. E eles têm muito carinho pelo senhor, viu? Esses, acho que eu gravei umas 3 vezes com mãe, né? Ou mais, quando ela tava lá em casa, eu gravei com o senhor e cobrou. Tem um carinho aí da produção. Dos inscritos, é. A gente sempre dá valor em quem dá valor na gente. Com certeza, né? Que é assim, então, essas pessoas, elas nunca viram a gente. É. E é incrível como que eles falam assim, que gostam de nós, que gostam de acompanhar nós, gostam de ver a nossa vida simples aqui na roça. Isso é uma animação pra gente, né? Claro, saber que... Ah, isso é muito mais, né? Porque a coisa que alegra na vida da gente é a amizade. Com certeza. Você tá triste quando parece um calcinha aqui, fazendo entrevista pra todo mundo aí. Você alegra, né? É. Alegra a natureza. Faz bem pra gente e pra pessoa viver, né? É. Você sente bem, porque a alegria é saúde, faz parte da saúde, né? Com certeza, a gente estando feliz, tudo vai bem, né? Um vídeo tão bonito, quando você já tá triste, fica alegre na hora, né? Verdade. Sabe que o pessoal fala assim, comenta assim nos vídeos meus, né? Ah, Eli, eu tava aqui triste, desanimada, comecei a assistir seu vídeo, ver a roça aí, ver as colheitas, ver a natureza e me alegrou, né? Coisa simples. A pessoa fala, né? Uhum. Tem muita gente que me fala assim, que não sabe como você inspira tanta coisa, que você fala tanta coisa. Eu falei, ah, ela é uma menina muito inspirada, graças a Deus. Ah, Espírito Santo que me toca, né? Eu fico feliz quando as pessoas falam isso de mim. Que não sabe como você pode falar tanta coisa, né? Gente, tem muito amigo por aqui, que eu não, até hoje eu não tenho, graças a Deus. Inimigo? E não tem coisa melhor na terra do que ter amigo, né? A gente tem amigo, tem que estar ausente também. Sim, que mora longe. É. Então, que às vezes a gente demora de encontrar, né? Demora de encontrar. Porque eu paro um amigo daqui, você encontra, bate um papo. Uhum. Um amigo ausente, nós estava tendo papo com eles aqui também. É. Então, você sente satisfação e a gente também não mais. Você tem um amigo, você fala, porque você tem um amigo ausente, e já é uma coisa importante pra gente, né? É. Então, por aqui vai. Muito prazer nas pessoas. É verdade. Eu também tenho parentes, que eu tenho os parentes de São Paulo, que saiu daqui em 51. Agora você não deve estar 51. 51 já tem 60 e 70 e... Ai, gente. 72? Tem pra nascer, já toda a idade que 72 anos, parece? Então tem um parente que sai dessa época de 51. Saiu daqui, tem um parente que pediu para batizar um filho dele, que ele ia viajar para Paraná. E essa família de gente sumiu para lá. Nunca teve notícia. Quando é agora, ele procurou o meu contato. Ah. Esse afilhado meu, que saiu daqui com 3 meses de idade. Esse afilhado meu pediu o meu contato e adquiriu o meu contato. Tá sendo meu amigo, tá mandando notícia para mim direto. Eu já firmei a fazenda aqui, mandei para ele, junto com o gado aí no terreiro. Esse afilhado meu recebo, foi a maior satisfação. Você vê, ele, né? Ele trabalha no Banco do Brasil, acho que é do Brasil.
Tem outro irmão dele que trabalha também no mesmo banco. Todos nós estamos sendo meu amigo, sem nós conhecer. Você, né, manda o link desse vídeo para ele assistir, ó, para ele te ver. É, tem. Mas compartilhar o vídeo com ele, é, quando eu postar. Isso é uma satisfação muito grande. E, e esse afilhado meu manda vídeo para mim, manda mensagem. Então, tem umas conversas presentes, né? E hoje em dia eu falo bem assim, Tono, hoje é incrível como que parece que a internet podia aproximar as pessoas e muitas vezes afasta. Por exemplo, hoje em dia todo mundo tem celular, né? Todo mundo e tem hora que as pessoas não passam a mensagem uma pra outra, é, pra saber se tá bem, é, como é que tá, com o celular na mão 24 horas, né? É. Mas não procura, não... Pega lá, assistir uma coisa sem importância, né? Verdade. E não passa a saber como é que tá a pessoa, como é que tá o pai, a mãe, o parente. É desse jeito mesmo, viu? E o celular mudou o mundo, né? É. Mudou o mundo em dois assuntos. Mudou o mundo para uma parte boa, boa e mudou para uma parte muito ruim. Verdade, que tem conteúdo bom que você pode, né, tem igual... Todo mundo já aproveita. E tem muita coisa ruim, né? E tem outra que tem muita coisa ruim, os marginados, os bandidos. É, verdade. E trabalha, vive com isso, né? Uhum. Então, é o que eu estou vendo hoje no celular, é isso que tem duas partes. Uma muito boa e outra muito ruim. Verdade, tem que saber usar, porque senão fica... Você tem que aproveitar as partes boas, né? É verdade. Então, eu arrumei amizade... Com pessoas de longe. De parente lá para São Paulo, Paraná, Rondônia. Até em Rondônia eu tenho parente, né? É. Então, foi através do celular, né? Uhum. Esse afilhado que eu vi quando estava no braço da mãe, né? E é bom conversar, e tem hora que você fica aí sozinho, né? Sem fazer, desanimado. Você liga com o parente, uhum, você passa uma mensagem, apesar de eu não quase entender de celular, porque o celular é uma coisa sem fim, né? É, tem muita coisa pra aprender. Eu que sou eu também não sei muita coisa, mexo com internet, só o básico. Foi pra não ter fim, né? É muita informação, muita coisa, né, mãe? É engraçado, né, que tinha um tempão vocês falando também pra colocar a internet aqui. Eu não queria colocar porque eu achava que ele ia achar ruim, né? Eu não ia gostar de colocar a internet aqui e depois que eu coloquei, ele usa mais do que eu, gosta até mais do que eu. E distrai, né? Foi muito bom, né? Então, uma vez uma seguidora falou assim, quando eu tiver gravando com o senhor, perguntasse mais sobre como é que era antigamente, as escolas, se o senhor chegou a estudar, porque o senhor fala muito bem, né? Se eu tinha estudo. Eu falei assim, antigamente eu acho que o estudo era pouco, né? As crianças entravam na escola, quando aprendiam a ler e escrever, os pais tiravam, né? Não era assim que acontecia? Antigamente, meu pai tinha... Minha mãe teve duas filhas, a caçula com 4 anos. Ah. E esses 11 filhos, o povo aqui não falava nenhum. Não falava qual era, que era as coisas que o povo fala. Era médico, professor, coisa pública, essas coisas assim, médico, não tinha nada. Ah. Não tinha nada. Então, meu pai, porque ele podia um pouco, era fazendeiro. O filho dele crescendo, nós somos 8, era 8 homens, 8 irmãos homens. E foi crescendo, ele falou, como é que eu deixo esse meu filho analfabeto? Ele pagava uma pessoa, a gente falava professor, mas professor não precisa ser formado para ser professor, né? Mas casava a gente já, que fez algum... Que também tinha uma leiturinha, sabia ler e escrever, né? Que tinha uma leiturinha melhor, então ele pagava aquele professor para ensinar nós. Ah. Então, nós entrávamos na escola aqui, que nós, o estudo aqui era o dia todo, né? Ah. Estudava o dia todo, porque era pau e tinha que estudar. Aí a pessoa vinha aqui em casa? Aí aqui na casa. Para ensinar vocês a ler e escrever? É, e aqui na casa, aqui também a vizinhança entrava na escola. Ah, aqui, tá. Que, daqui o professor que pai pagava, né? Então, eu aprendi a escrever. Eu escrevo uma carta, ou que seja errado, mas a pessoa entende a carta que eu escrevo. E aí, esses parentes que eu estou falando, que está fora, tinha muito que eu escrevia. Pena muito. Que hoje em dia acabou o uso de carta, né? Era na caneta escrevendo. E eu recebi a carta e sabia responder. Que bom. É. Porque teve muita gente que não teve a mesma oportunidade, né? É,
assim. Meu sogro mesmo, ele não estudou. É. Aí meu pai botava aquele filho mais velho na escola, mas ficava as crianças que não tinham idade de escola. Ficava lá e o professor ensinava a coisa mais velha. Passado mais um ano, eu tornava a amar outro professor para ensinar o mais novo. Né? Então, eu às vezes aí ele pagou uma professora que tinha feito o oitavo grau em Caristé. Ele foi a professora melhor que eu entrei na escola dela, que pagou, estava melhor que minha, foi meu pai. Então eu aprendi as quatro espécies de conta, eu aprendi a ler, aprendi a escrever. Então eu não tenho nada que dizer daquele tempo, porque meu pai ensinou, né? Não estudei, mas, mas eu não tenho nada. Oi, bom dia. Bom dia. Tudo bom? Tudo bem. É o quê? Na calculadora levou, né? Então, igual meu sogro. Bié é assim, né? Bié não lê nem escreve. Só que sabe fazer conta. Eu não consigo entender, não. Não tem quem passe ele pra trás numa conta. Ele é muito inteligente na matemática, só que ele não sabe nem ler nem escrever. Aí minha sogra, na época de tirar documento, minha sogra mesmo em casa ensinou ele a fazer o nome dele. Então ele só sabe fazer o nome dele porque ela ensinou, né? Aí ele só escreve o nome dele, só, pra assinar em algum documento. Não é o alfabeto, só que ele não sabe ler, não sabe escrever, mas sabe fazer qualquer conta. Tipo assim, conhece dinheiro e sabe fazer conta, somar qualquer coisa, né? Mas eu acho incrível isso. Ou escrevendo? Não, na cabeça. Então, porque ele não sabe escrever. Essa professora que eu entrei primeiro, ela botava eu para estudar aritmética, gramática. Então eu entendo um pouco a pontuação, acento na leitura. Porque que o acento da leitura, se você não entender, você escreve errado e pronuncia errado. É verdade. Né? Um nome vira outro. Ainda mais hoje em dia, quando hoje em dia o povo escreve muito errado na internet. Então, virou linguagem, assim, não sei então, como é que fala, né? Um pouquinho que eu sei é certo. Eu estudei também aritmética, comecei a entrar na aritmética. Então, se eu tivesse achado estudo naquele tempo, hoje tinha aprendido muito mais. Hoje era formado, né? Tinha curso superior, que a ideia era boa, né? Mas nessas escolinhas que meu pai pagou aqui, valeu tudo na minha vida. Graças a Deus. E eu tenho sentido muita falta de estudo, né? E o senhor gostava muito de ler, tá lendo ainda? Eu gosto de ler. Lembro que eu chegava aqui no começo e era sempre com cara de revista, lendo, livro. Eu não aguentava ver muito um papel escrito, porque já queria ver o que é que estava falando ali. E é muito bom, né? Na leitura a gente aprende. Até que eu não achei estudo, mas eu continuei estudando, né? É claro, e é sempre assim, a vida é assim, cada dia você aprende uma coisa nova. Cada dia você aprende, né? Coisa nova. Com outras pessoas, na televisão, no celular. Você fica por dentro dos assuntos, né? Verdade. Olha, gente, a chuva passou e parece que vai vir outra chuva, ó. Tá vendo que tá escurecendo ali tudo? Nós vamos aproveitar pra pegar umas lenhas. Tinha umas ali, mas mãe usou. Aí é só guardar assim, que essa lenha é muito sequinha. É só guardar ela em pezinha, que rapidinho ela tá seca, que ela é uma lenha muito sequinha. Acho que nem chegou a molhar a lenha direito, que a chuva foi rápida, né? Lenha sequinha, ó. Sei não. Não, tem que pegar assim, levar, chega lá e coisa. Nem coisa com motosserra. Ainda bem que elas estão bem sequinhas, né? Basta bater o machado e elas já lascam. Olha, gente, essa parte aqui, ó, já tá toda tombada, ó. O trator já arou tudo e é grande, viu? Aí eles tirou a mandioca esse ano pra fazer farinha. Olha lá na frente, tá vendo? A maniva toda em pezinha lá que eles deixam pra plantar. Como já choveu hoje, provavelmente essa semana já começa plantando, né? É bem grande aqui esse espaço. Pra vocês verem, gente. A idade, 92 anos, mas ainda corta lenha e gosta de fazer as coisas. Falou que sente bem assim, né? Fazendo as coisas. Se sentindo útil. Acho que o pessoal mais antigo tudo é assim, né? Minha avó é do mesmo jeito. Gosta sempre de ficar fazendo alguma coisa. Ó, gente. Aqui, deixa aqui, ó. Ela escorre, nem molhou direito. Já vai pra fazer o almoço amanhã. Pessoal, e o almoço por aqui já ficou pronto. Olha aí que delícia. Comidinha de vó aqui no fogão de lenha. O que que saiu aí hoje?
Aqui temos fava, primeiramente. Uma favinha. Gente, já comeu fava, aqui, pessoal? Aqui, né, todo mundo que come fava, tem o feijão também, ó. É. Feijãozinho. Então, quem não come fava, aí, quem não come feijão. Fava, feijão, né? Uhum. Aqui temos um quiabinho frito. Olha aí, gente, quiabinho trouxe lá de casa. Acompanhar aí um franguinho que tá por aí. Mamão, aqui picadinho de mamão verde. Tem mamão, tem mandioca com costela de gado. É uma vaca atolada. Uma vaquinha atolada aí, ó. Olha que delícia, costelinha com mandioca. Franguinho caipira. Esse franguinho tá com uma cara boa. Gente, olha que muito, cor. Muito, né? Mas. Que delícia. Amarelinho, feito com açafrão, ó. Tava por aqui hoje, então aí fiz um franguinho pra gente comer. Arroz. E aqui uma salada. Tomate, cebola, alface. Olha aí e o cardápio, que delícia. De hoje, gente. Nossa, não tem melhor. Comidinha caipira. Graças a Deus, tá aí. E agora vai chegando a hora da gente almoçar, né? E daqui a pouco vai cair uma chuva de novo, olha lá. Não é, mãe? Ó, que forma linda de chuva. Um dia chuvoso, com uma comidinha assim, feita na lenha, caipira, gente. Fala se tem coisa melhor. Muito boa, gente. Delícia. Vamos almoçar. Vamos almoçar. É, essas delícias aqui. Nossa, bom demais, viu? Muito bom, né? A gente tem uma comidinha fresquinha. Só gratidão, né, mãe? Só gratidão, agradecer a Deus por ela aí, por todos. Nunca deixar faltar. Se alimentar com ela, né? E que ele também não deixa faltar na casa de ninguém, né? Cada um prato de comida nesse momento agora, pra todo mundo que tiver com fome. Tell you everything I've seen, the friends I've made, and then you tell me how you've been. Look a little closer, it's been quite some time, but you gotta let me know. Ei, gente, boa tardinha, pessoal. 5 e pouco da tarde já. A gente chegou aqui em casa, eram umas 2 horas da tarde. Acabou que eu nem gravei mais lá na casa da minha mãe depois do almoço, né? Terminou de almoçar, foi lavar a louça. Depois logo a gente veio embora também, que tinha que vir pra poder cuidar dos animais, da ração pro gado e tudo mais. E olha, gente, não deu um pingo de chuva aqui em casa, viu? Não choveu aqui. Choveu até um certo meio aí perto daqui, mas aqui mesmo não choveu. Cheguei pensando que não ia precisar de molhar as plantas, ó. E tava tudo murchinha. E acabou que eu nem vou molhar mais agora. Tô com umas pernas doendo hoje. Dor nas pernas, sabe? Acho que é porque fiquei muito tempo em pé lá na parte da manhã, cuidando lá. E as pernas doendo. Falei com meu esposo: vou deixar, quem sabe não chove à noite. Porque a gente tem previsão de chuva, né? Pra até amanhã. Falei: a vez de noite chove, não precisa a gente molhar. Aí se não chover à noite, amanhã eu levanto e molha aí as plantas. Mas não choveu por aqui não, viu, gente? A chuva tá assim, né? Dá umas pancadas nos cantos, outros lugares não chove. Tá desse jeito. Mas uma hora ela vem, né? Ali foi onde nós plantamos a maniva, ó. Daqui lá pra semana que vem, capaz já começa a nascer. Olha aí como é que tá brotando bonitinho aqui o capim na frente aqui, gente. Depois da chuva. Piti! Piti! Tchiu. Não escuta, não. Onde é que tá aí? Ah, você tá aí, né? Já vai dar uma pirraçadinha com o Pete? Não aguenta ver ele quieto, né, Bob? Não aguenta, Bob? Aí, gente, cheguei, tomei um banhozinho ali. Dani também chegou, tomou banho. Tava ali finalizando o cabelo. Agora tá ali pintando a unha, se arrumando. Amanhã tem prova do Enem, né? E ela quer tá arrumadinha pra poder ir, né? E daqui a pouco eu vou fazer uma jantinha ali pra nós. Tirei, foi um peito de frango ali. Que ela disse que tava com vontade de comer estrogonofe. Fazer um estrogonofezinho pra janta, né? Só um estrogonofe com arrozinho branco mesmo. Que não tinha ficado nada cozido, não tinha ficado feijão cozido. Eu fiquei com preguiça de mexer com feijão. E aqui a gente gosta de jantar, né? Aí daqui a pouco eu vou começar a minha jantinha ali. Começar a minha jantinha aqui, gente. Aqui um pouquinho de banha pra dar uma grelhada no frango, né? E aqui pro arroz. Aí o frango tá sem tempero, tá? Eu só cortei, dei uma lavada com vinagre. Eu gosto de passar vinagre, limão, né? Eu só lavei com vinagre mesmo. Aí eu não gosto de temperar, não. Eu gosto de temperar depois, sabe? A
lavei o arroz na panela mesmo. Ai, gente, o frango secou a água, começou a fritar, tá vendo? Criando uma crostinha aqui, criando uma corzinha. E já vou começar a temperar, porque eu não gosto que ele frita muito, né? E não fica borrachado. Ó, o arroz secou, vou até desligar aqui. Vou acrescentar aqui o alho. Eu gosto bem temperadinho, tá? É uma comidinha simples, né, gente? Todo mundo sabe fazer, mas assim, todo mundo tem o seu jeito, né? Vocês sabem que a minha comida ela é bem temperada, então eu gosto de colocar os temperinhos certinho. Aí eu fiquei cebola, cebola branca. Esse meu tempero de alho, ele já tem alho e pimenta de cheiro, né? Então já tá bem saboroso. Eu não gosto daquele estrogonofe muito branquelo, então eu gosto de colocar aqui, ó, um pouquinho de colorau, não muito, né, porque eu vou colocar um pouquinho de ketchup, vou colocar um pouco de molho também. Vou colocar um pouquinho de chimichurri. Vou acrescentar o sal, né? Porque eu não tinha colocado sal no frango. Aí, gente, vou acrescentar aqui, ó, mais ou menos uma colher de sopa de mostarda. E mais ou menos umas duas colheres de sopa aqui de ketchup, tá? Vou colocar um pouco de molho, tipo metade de um sachê de molho de tomate. E agora eu vou acrescentar duas caixinhas aqui de creme de leite. Baixar o fogo. Olha, fica um estrogonofe bem coradinho, ó. Bem cremoso, né? Bom demais. Comidinha rápida e gostosa, né? Aqui, pessoal, a gente costuma jantar mais cedo. Agora ainda são umas 6h20 da noite. No máximo até 7 horas. A gente nunca janta depois das 7, né? A gente gosta de comer mais cedo. Vou experimentar aqui o sal. O sal tá no ponto. Deixar dar só uma fervidinha aqui para encorpar mais um pouquinho, mas aqui já tá bom. Gente, vocês sabem que eu amo cheiro verde em tudo, né? Então eu gosto de acrescentar um cheirinho verde. Eu fiz uma saladinha de tomate, que eu amo assim com tomate. Ó,
E jantinha finalizada. Black and yellow was his eye when they caught him by surprise in the hallway. Go on, chase him down the street, dirty clothes and clumsy feet to the driveway. To the driveway, mama know he's out too late, doing things he shouldn't do. Clever boy got time to waste, but nobody got time for school. Drinking up and smoke cigars, knowing he'd be sick for days. Clever boy got time to waste. Clever boy got time to waste, and while his future just sleeps. Olha aí, gente, como que ficou aqui meu estrogonofe cremosão, minha jantinha de hoje, que delícia. E aqui eu vou finalizando esse vídeo com vocês. Talvez ele esteja mais curto que os costumados, né? Mas já é fim de noite, amanhã eu quero tirar meu domingo pra descansar e não vou gravar, tá? E eu espero que vocês tenham gostado aí da nossa prosa lá com o seu Antônio. Ele sempre tem vontade muito de falar assim. Às vezes eu nunca consigo gravar e hoje foi tão bom, né? Ele ficou falante, conversou bastante. E eu amei gravar com eles lá e também essa jantinha com vocês. Eu espero também que vocês tenham gostado, tá bom? Então, boa noite, fique com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, gente.